Planeta do Gelo. Versão brasileira, Clone. A história começa uma geração depois da guerra devastadora entre Union e Consortium. Mais de 10% da população da Terra morreu naquela guerra maldita. Chamamos a tranquilidade relativa que se seguiu de tempos de prosperidade. Pelo menos achávamos que eram prósperos. Mas eles não duraram. É claro que eu não conheço toda a história. Há fatos que ninguém jamais saberá ou irá realmente entender. Ah, mas a maior parte dela eu sei. É a maior parte dela eu sei, com certeza. Exame da retina completo. Iniciar sequência sinestésica. Sequência sinestésica completada. Retire-se. Vamos começar. História da diplomacia. Você tem 2 minutos. Podemos reatar relações em 2 etapas. Negociação e implementação. Eles começaram da maneira menos provável. Alarme de conversão, nível triplo. Que lixo! Muito cru. Animal de estimação. Como assim? Eu estou perdendo meu tempo com um animal de estimação? Eu não faço tráfico de escravos, Eleni. Ou isso será algum tipo de resgate? É, não me faça perguntas. Coloque a carga de volta no container. Parabéns, formandos da Kirchhoff. Jeremy Uva. Eis um pequeno aperitivo. Rota 909 direto. Parece uma das nossas. Sim, senhor, mas não há liberação e nem registro. Folhas de hortelã? Aceito qualquer coisa. Qualquer coisa? Alguém quer? Bom dia, comandante. Tenente Nikolai Black. Agradeço por me tratar pela minha patente. Traeger precisa decretar alerta preta em todos os setores. Alerta preta? Sabe, eu acho que poderíamos prendê-lo sem uma alerta interplanetária. Ela lhe pertence? É uma passageira. Não deveria ter voltado aqui, Black. Traeger, por favor, me escute. Vou mandar revistar sua nave. Comandante, há um sinal de perigo chegando da Newton 5. Eles comandam nossos escudos de defesa. Não parece ser um fenômeno natural. Tudo indica que seja algum tipo de... Amplia, Traeger. Devido ao sinal, 2 ciclos. Traeger, alguma coisa se aproxima. Alertem as frotas, lance as naves. O que é que está chegando? Não há sinal, está totalmente mudo. Senhora Newton 5, desapareceu. Como assim ela desapareceu? Senhor, não há nada lá, exceto escombros. Todos os sinais sumiram, não há retorno de eco. 200 mil pessoas viviam naquela base. Alguma coisa prendeu em nossos satélites. Células de apoio! Redistribuem a energia! Os escudos não funcionam.
Todos os cadetes, alerta completo. Oficiais e pilotos, alerta preto. Quero toda a frota aérea em ação. Retirem todos os civis da plataforma. Onda pulsante frontal do espaço. Basca, localizou a origem? Sim, agora. Em 22.7 teta, ela é enorme. Confirmado, comandante. Tem mais de 2 toneladas. Está se aproximando. Alvo original está em ponto morto. Há 1000 dispositivos dentro daquela nuvem. Vamos ter que entrar. Muito bem. Formação dupla. Ataque em 4 pontos. Entendido. Reforce o seu sinal, tenente. Eu não quero perdê-lo. Boa sorte, John. Estamos em guerra, Jonah. Aparentemente. Senhora, rajadas é 409. Vou cronometrar. Estamos entrando. Ainda 2 pontos. Eu não vejo nada. Está vendo alguma coisa? Mantenha sua rota. Caramba! Basca, condição? Nenhum sinal. Nenhum sinal de localização. Eles desapareceram, senhor. A frota inteira. Envie um sinal de alerta para a Terra. Senhor, não há mais linhas funcionando. Nem a subsônica. Todas caíram. Com essas armas inúteis. Eu vou montar um chamariz. Estão distribuídos em raios laser. Espere meu sinal e daí venha. O que quer que aconteça, não dispare a sua arma. Tudo bem, me sigam. Fiquem juntos. Espera, espera. Abaixa, volta! Pra trás, pra trás! Já! Venham, vamos! Rápido! Depressa, vamos! Andem! São os últimos 2 andares. Usou o jato de plasma? Usei. Sobrou alguém ainda? Ninguém que esteja respirando. Vamos! Temos uma falha na segurança no nível 10. O porão foi destruído. Estão chegando. Quantos níveis foram evacuados? Todos acima de nós. 5 níveis. Jacobs. Alerta total para a artilharia. Quero todos os oficiais de segurança restantes no nível 6. Sim, senhor. O nível 9 está destruído. Eu não estou conseguindo... Alô? Nave sem registro. Alguém me responde? Está a mais de 12 mil quilômetros. Alguém está me ouvindo? Quem é você? Identifique-se. Rumla. Cartês Rumla, senhor. Ao seu dispor. Rumla, explique o que é que... Comandante, o senador Uvan pode confirmar a minha autorização. Eu estou no momento em raio de transporte orbital e sugiro que se retirem imediatamente. Sua base não é mais segura para vocês, comandante. Toda a equipe de civis para as naves de transporte. Todos os cadetes e oficiais. Plano de retirada, Eco 2. Agora, depressa! Venham, depressa, depressa! Rápido! Feche essa porta! A nave 17 está pronta, vamos! Ativando o lançamento! Vamos agora, só temos 20 segundos. Droga, Traeger, cadê a minha nave? Não está disponível. Eu sugiro que leve a sua passageira para uma das outras naves agora. Desgraçados. Um, dois, três, quatro, pronto. Vá para a próxima nave. Espere, espere. Desculpe, mas já está lotada. Vai ter que ir na próxima nave. Não, você não entende. Meu marido está nessa nave. Me deixe ir. Vai no meu lugar. Tudo bem. Feche a porta. A 18 está pronta, Jack. Vamos embora. O sistema de guia está travado. Jack! Abortar o lançamento! Abortar!
Nós os perdemos. Senhor? Continue. Eu mandei continuar. Jacobs, traga a sua equipe aqui agora. Os convéses de 6 a 8 estão superaquecidos. Eles não poderiam ter saído. Entrem, todos vocês. Entrem! Jonah. Não há mais nada que você possa fazer. Quantos circulantes temos a bordo? A Keylar ali, o Grandel na engenharia, eu e é só. Acho que nós temos falta de pessoal. Nicholas, você está aí? Estou aqui, comandante. Monte uma equipe de cadetes e desça até a engenharia. Já estamos indo. Cano, fique na técnica. Chinada, ajude no leme. Tire-nos daqui e mantenha aquele planeta entre nós e a nave deles. Controles de interface padrão? Nicholas Bled, apresente-se na ponte. Já começou. O ponto crucial é agora. Mas como pode ser possível? Tem alguma coisa se aproximando. Como? A nave deles. Kirkov. Onda de compressão a 26 mil graus. Temperatura subindo rapidamente. 5 mil kelvins. 12 mil. Desse jeito. Vamos rápido. Velocidade máxima e escuta os gritos. Está desmoronando. Comandante. Muito bem. Vamos seguir para a Terra. Não. Comandante, nossa missão atual não é lá. Não é lá? Sabem que nem a nossa frota, nem as defesas da Terra conseguirão resistir a tal força. Também não conseguiremos. Estamos em missão secreta por ordem do Conselho. Tem que continuar com as coordenadas. Professor. 6116, setor 9. Setor 9? Do que é que estão falando? Vamos seguir para a Terra. Esta missão tem prioridade. A Union está sendo atacada, senador. O que é que pode ter prioridade a isso? Você tem as suas coordenadas. E você não manda aqui. Comandante, acredito que talvez esta seja a nossa única chance. E me parece que eles também sabem disso. A nave inimiga está em rota de interceptação. TL-39 acelerando. Eles estão se afastando da Terra? É a nós que eles querem. Não há tempo para explicar, mas nós temos que agir agora. Estão se aproximando. 7.2. Você tem que confiar em mim. Rumo ao setor 9. Coordenadas 6116. Mas o que é isso?
Onde nós estamos? Está surgindo agora na Terra. Estamos sendo puxados. Os controles não respondem. Tente o sistema de emergência. Nada ainda. Eu não consigo achar a fonte. Imagino que a fonte esteja ali. Parece que vamos entrar. Uma espécie de pista de pouso. Estamos sendo atraídos. E agora? Muito bem. Relatórios. O que é que nós sabemos? A atmosfera e a gravidade são parecidas com as da Terra. Parece que dá para respirar lá fora. A temperatura é de 10 graus negativos, comandante. Está frio. Não há sinal de vida no planalto próximo. Além disso, tem muita interferência. Não dá para saber. Espere um pouco. A cratera tem uma espécie de campo magnético. Interage com a liga de metal do casco da nave. Não podemos decolar. Mas talvez consigamos lançar as naves auxiliares. Está atrasado. É, eu estou atrasado. O que tem para nos relatar, Blatt? Eu recalibrei seu sistema de posicionamento universal. Nenhuma estrela reconhecida. Nenhum sinal radioativo reconhecido. Nada. Nenhum sinal radioativo? Nem mesmo Andrômeda? O que significa isso? Isso significa que não estamos em nossa galáxia. É impossível. Ninguém jamais... É, sim. Mesmo as galáxias próximas. Completamente desconhecidas. Estamos muito distantes de um espaço sideral conhecido. Não conseguimos nem calcular onde estamos. Sente-se, Blatt. Sente-se. Professor? Ah, uma fenda interespacial. Um rompimento no tecido espacial temporal. Parece que fomos de uma área do espaço, talvez até de uma dimensão para uma outra. Não há como saber onde estamos. Talvez eu deva começar
pelo princípio. Há pouco mais de 6 anos, um meteoro atingiu uma área preservada de Sumatra. O meteoro era mais antigo do que qualquer outra coisa já encontrada em nossa galáxia. Ele continha um pequeno pedaço de gelo, um cristal, que não derreteu apesar do intenso calor da entrada na atmosfera terrestre. Os cientistas da Union o batizaram de Ice-13. Algum tempo depois, eles fizeram uma descoberta surpreendente. Eles acreditavam ter descoberto uma inscrição dentro da estrutura do cristal. Mas essa inscrição parecia ser indecifrável. Foi quando eles me chamaram. Alguns meses depois, acreditei ter decifrado o código. A mensagem continha especificações para a construção de uma nave. Esta nave, a Magellan, havia uma série complicada de coordenadas de tempo e espaço, exatamente as mesmas pelas quais passamos. Finalmente, havia referência a algum tipo de potencial. Sabia antecipadamente do ataque? Eu não poderia. Sabia que ele aconteceria? Não avisou a população? Professor? Senador? Sigam-me. Eu quero uma explicação. Ronla avisou para a liderança da Union, mas não queríamos induzir ao pânico. Não havia indícios do tipo de ameaça envolvida, assim como notará que a voz do professor tem menos autoridade do que antes. Muitos dos nossos cientistas não aceitaram a sua análise. Ainda não assim... Não ignoramos o fato. Encomendamos a nave com as especificações dadas. A viagem inaugural da Magellan iria analisar as coordenadas. Analisar as coordenadas? Sim. Se as circunstâncias fossem diferentes. Estávamos indo para Newton 5. Pobre gente. A mensagem era vaga. Não dava para prever. Isso não importa. Como voltamos para casa? Eu não faço ideia. A fenda é temporária. A porta parece estar bem atrás de nós. Acredito que só poderemos encontrar a resposta aqui, onde quer que seja. Lamento incomodá-lo, comandante, mas há muitas perguntas sem respostas e todos estão muito assustados. Querem saber onde estamos, se estamos a salvo, o que foi que aconteceu? Eu também gostaria de saber. Senador, talvez o senhor queira falar com eles. Com certeza, comandante. Há muita coisa que não sabemos. Quem e por que motivo nos atacaram, não sabemos. Não sabemos o destino de outras estações espaciais ou da própria Terra. Não sabemos o que irá acontecer. O que sabemos é que temos uns aos outros. E juntos, com muita coragem, iremos enfrentar o desconhecido. Há 1.426 pessoas a bordo desta nave. É nosso dever aqui ajudá-las a passar por isto. Não sabemos onde estamos ou o que possa haver lá fora. Irei recrutar todos os nossos cadetes e autoridades que restarem. Vamos agir imediatamente. Nós iremos encontrar uma forma de voltar para casa. Dispensados. Cano, Shinada, Bled, fiquem, por favor. A partir de agora, vocês três serão os meus primeiros tenentes. Começaremos com visitas de reconhecimento amanhã. Bled e Shinada, vocês irão por terra. Cano,
Examine por ar com o PJ. Quero uma varredura completa. Talvez consigamos descobrir onde nós estamos. É só. Sr. Blatt? Tem alguma pergunta? Eu tenho uma resposta. Não. Não vou fazer o que disse. Você vai sim. Apesar de sua ausência prolongada, é o melhor oficial que eu tenho. Oficial? Eu acho que escolheu o homem errado. Eu deixei de obedecer ordens há muito tempo. É, eu me lembro disso. Eu não dou a mínima para você, seus cadetes, a sua union. Verdade? Foi você que voltou para nos avisar, Nicolai. Eu cometi um erro. Isso nós veremos. Sob autoridade da lei dos poderes emergenciais, eu restabeleço a sua patente. Eu não quero droga de patente nenhuma. Então considere-se convocado, tenente. Eu posso entrar? Pode sim. É claro que pode. Já faz muito tempo, Jonah? 30 anos, professor. 30 anos, isso mesmo. Você se parece com o seu pai. É, já me disseram isso. Sabe, eu confiei em você. Fora da Kirkov, minha vontade era ficar e lutar. Eu sei. Este era o único modo. Por que você desapareceu, Cartes? Quando a guerra terminou, ainda precisávamos de você. Por quê? Por quê? Meu belo trabalho foi transformado numa técnica de destruição em massa. Posteriormente, se tornou intolerável. Eu não conseguia olhar as pessoas. Era uma guerra. Guerra. É. Eu jamais aceitei aquilo. Quando usamos o focalizador, o seu focalizador para vencer a guerra, eu fiquei feliz. Nós matamos milhões de pessoas. E eu fiquei contente. Tempos dolorosos, Jonah. Para todos nós. Sim? Comandante, os calibradores de tempo estão fora de sincronia. Estamos sem orientação temporal. É claro. Podemos estar 1.000 anos no futuro ou 5.000 anos no passado. Não há referência ao ponto de orientação. Ramsey, ajuste o cronômetro em 0.0, quando eu disser. Agora. Ano zero. Ano zero. O que você acha? Vamos levá-lo para o hospital. O que há para se achar? Foi a frase mais longa do Treasure até agora. Ele está tão confuso quanto nós. Eu não consigo deixar de pensar na minha família. Cara, se eu fosse você, iria começar a pensar na gente aqui. Não se importa com o que aconteceu lá atrás. Quem sabe quantas outras naves havia? Seu nome é Kano. Kano. Kano, preste atenção. Estamos em uma galáxia diferente. Nada do que faça aqui irá ajudar quem ficou para trás. Estamos aqui. E sobrevivemos. É só isso. Nós jamais iremos voltar. Você não tem para quem voltar, não é?
A sua família. Eles vão ficar bem. É. Espero que sim. Não é tarde para estar acordada? Qual o seu nome? O que acha de Zilka? Eu entendo. Talvez você possa me ajudar. É um problema meio complicado. Eu estou tentando encontrar o diferencial. Como eu ia dizendo... Sozinhos, naquele distante planeta azul, eles não imaginavam o quanto pairava sobre seus ombros frágeis. Meu bem. Não chora. Vamos conseguir voltar para casa. Assim como desconheciam o papel especial que alguns deles ainda estariam destinados a interpretar. Jack, quando você vai voltar para casa? Está preparado para isso? Estou louco para sair desta lata velha. Vamos ver o que a sua equipe sabe fazer. Pelo que entendi, essa é a nossa equipe. Isso mesmo, minha querida. Todos os contrabandistas têm a sua predisposição para o bom humor, tenente? Por favor, não me chame assim. De contrabandista? Não. Tenente, tá bom. Vamos fazer a nossa varredura e voltar. Que estranho. Está quase morno.
O que está fazendo? Veja. Uma fonte de energia. Existe algum tipo de rede subterrânea de energia. É enorme. O centro deve estar a uns 500 quilômetros de distância. Envie as coordenadas. Está na hora de sairmos daqui. Este, um destes aqui e aquele ali. Tudo bem, senhor. Pessoal, peguem esses aqui. Senhor? Quem foi que lhe deu autorização para mexer nas naves auxiliares? Bom, senhor, eu... Jonah, eu pedi ao rapaz para me ajudar. As informações da Tenente Shinada chegaram. Elas combinam com as coordenadas do cristal de gelo. Isso pode ser essencial. Curtis... Já temos duas equipes de inspeção fora da Magila. Só por mais algumas horas. Um pouco de emoção faz bem aos mais velhos. Nenhum de nós está precisando de mais emoção no momento. Guarda-marinha, Malvai. Senhor. O senhor formará uma equipe de 4 cadetes para acompanhar o professor Humla. Vocês irão armados e ficarão constantemente em contato. Se pressentirem que alguma coisa não está certa, irão voltar imediatamente à base. Está entendido? Sim, senhor. Obrigado e tchauzinho. Vem aqui, rapaz. Precisamos de um pouco disso. Me ajude a aprontar tudo para sairmos logo. Sam, aqui é o reconhecimento aéreo. Fizemos as últimas leituras do sensor. Temos bastante. Podemos voltar? Queria mesmo era voltar para casa. Jack, veja aquilo. No alto ou oeste? Sam, temos uma grande zona morta. Coordenadas 10-10-07. Vamos investigar. Você não vai entrar lá. Não tenha medo, só vamos dar uma olhada. Comandante. Posso falar com o senhor? Sr. Itaúva, será que voltaram... O senhor precisa me dar alguma coisa para fazer. Eu não posso ficar escutando os outros. Comandante, o reconhecimento aéreo entrou em contato. Eles viram algo. Kenna, aqui é o Traeger. O que focalizaram? É difícil dizer. Parece poeira ionizada. Essa não. O que foi, cara? É aquela coisa que nos atacou em Kerkov. Retorne. Não faça contato. Jack, não caça. Baterem retirado agora. Retorne à rota de reentrada. Use cobertura atmosférica. Não consigo despistar. Vou despistá-lo. PJ, não! Tá certo, desgraçados. Vocês querem guerra? Vamos nessa. Ah, essa foi pela PJ. Cuidado com sua traseira, bem ao sul. Caramba, mais um? Não pode tirá-lo de lá. Mergulhe, cara. Use a cobertura da atmosfera. Eles continuam vindo atrás de mim. Eles me pegaram. Não consigo me soltar. Use sua nave extra. Ejetar. Jax, ejetar. Kano, está me ouvindo? Está me ouvindo, Jack? Jack, pode me escutar? Está me escutando? Ramsey, alguma coisa na trajetória da nave auxiliar? Há um sinal fraco, senhor. Estou tentando isolá-lo. E quanto às naves inimigas? Bom, parece que foram repelidas, senhor. Parece que a barreira de energia do planeta age como um tipo de escudo. As naves não conseguem atravessar. Escudo de energia. Veja se encontro o sinal da nave auxiliar.
Acho que eu consegui. Ainda está muito fraco para a leitura, mas acho que consegui o setor geral. Estarei pronta em 5 minutos. Senhor, é melhor eu ir também. Montamos um compressor especial para aterrissagem. Devem compensar a neve fofa. Também alguns indicadores bipolares com interferência. Não dá para confiar nos girômetros. Tudo bem. Eu espero que encontrem o rapaz. Onde eu ponho isso? Coloque em seus aposentos. Eu também vou. Eu posso ajudar. Senhorita Uvan, esta é uma missão de busca e salvamento. Senhor Blatt, eu sou formada em exoantropologia. Já fiz pesquisa em 7 planetas, inclusive nas regiões polares de Tau 7. Onde foi que esses cadetes já estiveram, hein? Tem razão. Mas a resposta é não. Não posso me responsabilizar por você. Não preciso da sua proteção. Se ele estiver ferido, posso socorrer. Tá certo. Vista isto. Chocolate quente. Banho quente. Chocolate quente. Uma tempestade. Interferência. Não consigo encontrar o sinal de cano. Perdi o sinal, temos que voar mais baixo. Já estamos a 300 metros, ainda quer mais baixo? Quer que eu pilote? Melhorou? Melhorou. Lá está ele, ponto 14 à frente da tempestade. Girômetros desligados. Blatt, aquilo é fogo. Mas que lugar é este? Eu não sei. Mas não é natural. Foi construído por alguém. É um lugar bastante popular, não é? Isto aqui é obra sua, não é, professor? É um formato bastante curioso. O que faz aqui, então? Estamos seguindo as coordenadas da Tenente Shinada até a fonte de energia. Há uma caverna além daquele penhasco. O sinal de Jack vem lá de dentro.
Tenente Kaano, achei que estavam me seguindo. A fonte de energia emana de lá. O que está fazendo aqui? Ah, você de novo. Ela deve ter embarcado escondida, professor. Ah, era só o que faltava. Eu acho que devemos ver o que há lá dentro. Estranho. Sigam-me. Esperem. Consegue sentir isso? O quê? Algo vivo. Segure. Por aqui. Tá bom, né? Há mais luzes adiante. E não é só isso. Dizer humanoides. Humanos? A análise do DNA mostra total compatibilidade humana. Como é possível? Inaku. Skaya. Inaku? Galanta. Não. Inaku. Mahapa. Inaku! Mahão! Mahap! Chamam a si mesmo de Inakus. Pelo jeito do homem, está tentando me dizer que... estão muito longe de casa. Tariat Maktul! Está tentando nos prevenir contra alguma coisa. Eu não consigo entender. Mineral?
Impossível. Vamos levá-lo de volta, Magella. E a minha filha voltou num trenó com o Tenente Cano? Sim, já devem estar a bordo da Magella agora. Por aqui! Venham! Venham! Em nome de Deus, o que é isso? Em nome de Deus mesmo. Vai muito além do que sonhei. Venham, olhem. Esta moça tem um jeito estranho de sempre estar no meio das coisas. Quem é essa moça? Ela é uma garota muito interessante. É a minha assistente de pesquisa. Assistente de pesquisa? Está tudo bem. Venham comigo. Quero lhes mostrar uma coisa incrível. Uma árvore. Um conglomerado puro e inacreditável de informações complexas. A maioria delas é totalmente incompreensível. Então, eu peguei um pedaço bem pequeno de um ramo em particular. Uma amostra minúscula. E ele contém mais registros sobre a sociedade humana do que todos os nossos arquivos de computador. E isso pode ser apenas uma gota no oceano. Da sociedade humana? Isso. Encontrei traços de acadiano, sumério, aramaico, dezenas de idiomas antigos. Mas como eles? Como foi que chegaram aqui? Exatamente. É isso que nós temos que descobrir. E quem construiu isso? E quem controla isso tudo? Isso. Uma gota no oceano. Talvez o conhecimento de uma galáxia. De um universo. É como se tivéssemos sido chamados, trazidos até aqui, sei lá. Estou bem. Estou bem. Estou bem! Jonah, quando eu toquei no galho, eu vi imagens, figuras. Eu as vi, Jonah. Uma delas tinha um céu estrelado, com figurações lunares estranhas. Quatro luas, eu acho. Eu não posso... Não consigo me lembrar do resto. Não consigo... Elas se foram. Muito bem. Agora todos nós vamos voltar, já. Elas desapareceram. Thank you.
Olá. Segurança nos níveis 3 e 4. Código vermelho. Homens do setor médico para o setor 3 do saguão agora. Selak! Registros de ataque em 5 setores. Os relatórios indicam um único invasor. Não é humano. Localizado. Fazendo rastreamento. Nós o achamos aqui. Está se aproximando do convés 23. Segue para o hangar D. O rastro capta 3 sinais humanos. Não, são mais. 5. Movendo-se em sincronia com o alienígena. Reféns. Jalaka! Está travado para decolagem. Temos uma emergência na porta 35. Não! Jack! Jack! Tá tudo bem! Tá tudo bem! Jack! Vamos encontrá-la. São 13 mortos, senhor. 5 militares e 8 civis. Os guardas da marinha também desapareceram. O civil Quentor, de 15 anos, sua mãe e seu irmão estão entre as baixas. Esther Nichols também desapareceu. Esther Nichols? Charlie já sabe disso? Eu acho que sim, senhor. Jalaka Ovan também desapareceu. Não sobrou pessoal médico. Não sobrou ninguém. Eles a levaram. A nave auxiliar se encontrou com a nave inimiga. Os desgraçados ainda estão em órbita. Temos que fazer alguma coisa. Temos que ir até lá. Eu tenho que... Comandante, temos que fazer alguma coisa. Eu tenho que ir até lá. O que é que faria se fosse lá? Tenente, assuma sua posição. Professor Rumla. Rumla. A garota deve ficar lá embaixo. Progressão incremental exata. Temporalidade variável. Professor? Há algo errado neste planeta. A órbita não faz sentido. Sua órbita está totalmente errada. Explique-se. É algo ínfimo, mas é quase como se começasse a mudar de alguma forma. Mas o que... Chegando. Os nossos irmãos. Shinada. As leituras estão fluindo. Formas de vida múltiplas. Um humano, um extraterrestre. Ela foi incorporada por algum outro ser. Ezequiel. Coron. Colate. Todos eles se foram. Nós somos os últimos. Eles estão chegando. Quem é você? Aqui era um porto. Nós somos os últimos. Zedone veio. Aquele que nos atacou? Acima de vocês. Apenas o El. São soldados. Os Scorpions. Os mínimos de Zedone. Vocês são os primeiros. Nós somos os primeiros? A responder. A responder? O cristal? O templo estava escondido. Os Scorpions seguiram vocês até aqui. Este era o porto. Quem é você? Eianete. Nós chamamos vocês muito tempo atrás. O que vocês querem de nós? Por que estamos aqui? Devem cumprir o seu papel. Ah, que beleza, hein? Nosso papel. Você nos trouxe aqui. Nós pretendemos voltar para a Terra. Como é que podemos voltar? Isto é o que chamam de Terra. A roda está em movimento. Vocês não podem voltar. Este é o seu tempo.
O que é que estamos vendo? É como está agora? Ou como vai ficar? Pode nos ajudar? A chegar até a nave deles? Levaram nossa gente. Você quer ir? Você pode ir. Irei vê-los? Conseguirei salvá-los? Você nunca mais será o mesmo. Você não irá voltar. Já! Você está bem, querida? Ela está acordando. Agora há apenas uma forma de vida presente. Para onde ele foi? Ele não estava aqui. Eu não estava lendo esta localização. Estava lendo a localização 20 mil quilômetros em órbita. A nave inimiga. Ele nos contou sequilo. Ah, inferno. Senhor, as emissões de energia da nave inimiga caíram 84%, incluindo os sistemas de armas. Ele nos mandou segui-lo. Uma nave auxiliar. Todas as naves extras, todas as armas que temos. Nós vamos entrar. Espero que esta baixa também afete os caças deles. É bom que seja assim, tenente. Você vai comandar a esquadrilha. Shinada, venha comigo. Nós vamos embarcar. Senador, se nós não voltarmos, o senhor... Sim, eu sei. Jonah, este planeta se comporta mais como uma nave, não como um planeta. Cartes, não é uma boa hora. Vamos buscar o nosso pessoal. Jacques. Sim.
Agora! O rendimento das armas foi cortado em quase 90%. É quase uma luta justa. Para você é fácil falar. Não deixe que se aproxime muito. Nós vamos entrar. Dragan, e como planeja entrar? Tenente, você vai saber. Aperte o cinto. Hora do show. Cuidado! Nave 5 abatida. Chegou a hora! Parece que nos convidam a entrar. Parece. Vamos descer logo ali. Algum sinal de vida? Humanos. E alienígenas. Humanos por aqui. Isso é quase divertido! Zedone, eu estou à sua espera! Cuidado, cuidado!
É claro que sentiremos sua falta, Jax. Eu, sua mãe, Matt. Pai. Ele quer saber quando você vai voltar. Eu não posso voltar para casa. Não dá. Você sempre foi um rapaz teimoso. Vou vê-lo de novo? Quem sabe. Mas eu tenho orgulho de você, filho. Todos nós temos. Estão chegando. Preciso mantê-los longe. De qualquer forma, é você quem sabe. Eu só vim lhe dizer que nós sentimos sua falta. Sentimos saudade, Jax. Sentimos sua falta! Viva! Você está bem, filho? Estão todos acomodados. Já que acha que está louco, mas vai ficar bem. Ainda não estamos seguros. Não estamos seguros. A telemetria está desligada. O fluxo está acima dos níveis seguros. Não devemos arriscar a aterrissagem. Que todas as naves aterrissem do lado de fora. Thank you.
Eu acho que... São diferentes. É um céu diferente. O que foi mesmo que Rúmila disse? Mais parecido com uma nave do que com um planeta. Estamos em um lugar diferente. Quisera saber onde. Uma nova vida começou naquela noite, sob um novo céu. Naquele mundo solitário, frio e distante, uma jornada que iria afetar a todos nós acabava de começar. Apenas uma coisa estava clara. Seu destino seria encontrado ali, naquele novo planeta gelado e azul. Assim, uma longa e difícil história começa. E ela será transmitida às futuras gerações para que nos lembremos. O primeiro capítulo do que hoje é conhecido como Arquivos do Planeta do Gelo.